Olá, gente linda, gente rica do canal Fofoca dos Famosos. Mais uma vez, sejam todos muito bem-vindos ao canal. E para você que não é inscrito, eu peço que se inscrevam, deixe seu comentário, seu compartilhamento e também não se esqueçam de acessar o sininho de notificações aqui na parte de cima do seu vídeo. Olha só, gente, bafão e bafonete da vez. Estava eu acá, na tranquilidade, no aconchego do meu lar, nesse 7 de setembro aí, maravilhoso. Quando de repente eu me deparo com uma polêmica aí no mundo das celebridades. Isso aí, gente. Dessa vez aí, a bafonete da vez é uma fofoqueira aí, tá? É uma fofoqueira, é isso mesmo. É uma venenosa. Já sabe quem é, né? Fabiola Reiper. Isso aí, gente. Fabiola Reiper que foi aí ovacionada literalmente pela Zilu Godoy nesses últimos dias aí, tá? Zilu não gostou nem um pouco de uma certa postagem que a Fabiola fez aí referente a ela, de forma irônica e debochada. Zilu veio sim nas redes sociais aí deixar o seu vídeo de repúdio à Fabiola Reiper. Chupa essa, Fabiola. Olha só, gente. A nossa queridíssima Zilu deu uma resposta aí bem à altura da Fabiola Reiper. Assistam o vídeo da Zilu aí, não sei do qual lado que tá o vídeo, mas assistam. E daqui a pouco eu volto aí com novas novidades no mundo das celebridades. Quem será a bafonete da vez? Aquela Fabiola Reiper reposta, porque só assim ela faz isso para ela ganhar seguidores, porque dá ibope para ela. Vai lá ver quantas pessoas comentaram no meu post que ela fez. Eu acho isso ridículo. A pessoa tem que. Eu não vou postar. Porque parece. Ela parece a Andressa Suíta. Quem dera eu parecesse a Andressa Suíta na idade dela.